Salve, salve, galera, Rise Gamer na área com mais um vídeo pra vocês. Acabamos de fechar uma live aí, né, rodamos aí na 1.37 lá no mapa RC e agora a gente subiu o nosso game aí pra 1.38 beta, né. O game saiu beta aí no dia de ontem, né, 1.38. E a gente tá com o jogo aqui atualizado na 1.38 e a gente já tá testando os nossos mods aí pra ver o que tá funcionando. Esse Titã aí que tá engatado aí é o Titã da Modshop. E o vídeo aqui é pra tá mostrando pra vocês aí o pack de rebox do Strike, cara. O Strike liberou lá, né, o pack de rebox dele aí. Tá top demais, tá completão aí. Tem tritrem, tem graneleiro, tem caçamba, tem baú, tem insider, tem tanque, tem tudo aí, mano. Então eu vou configurar todos os reboques aqui, vocês viram que no início do vídeo aí a gente mostrou a caçamba ali. Eu vou vir direto aqui na graneleira, né, vou mostrar aqui essa granel aqui pra vocês. Essa aqui é a graneleira tampa alta, mas aí você tem aqui as outras variações aí que vocês podem estar colocando. Então quem for jogar aí, configura aí do jeito que você achar melhor aí. Tem o vídeo dele lá também com explicações sobre a ativação do mod, é importante que vocês assistam o vídeo do Strike lá, tá ok? Pula não, assista lá. Aí tá a caçamba, grade baixa, granel, tanque. Aqui tem os eixos ali, mano. Aqui o tritrem. A opção de pinturas aí, mano, bem da hora, tá? Dá pra você fazer aí um arco-íris de cores aí, se você quiser, ó. Dá pra você pintar tudo aí, mano, bem da hora. As graneleiras aqui, né? Dá pra você pintar ali também a lona, né? Qual que é a lona aqui, se você pinta a lona aí, você vai fazer do jeito que você quiser. Isso aqui na 1.38, na 1.37 mesmo, da mesma forma, tá? O pack tá funcionando, parece que na 1.36, 1.37 e 1.38, eu tô testando aqui, tá funcionando legal na 1.38 aí. Opcional, galera, tem um monte de opcionais aí, como vocês podem ver. Eu não vou estar configurando tudo, mas vou mostrar aqui, extintor, caixa, corote. O paralama aqui preto ali, né, se você quiser colocar o paralama preto também, dá pra você pôr. Ele cortado, ele tá inteiro, muito da hora, mano. O step ali, ó, cara, tá show o pack aí. Vou mostrar aqui o Sider, né? Tem uma galera que curte o Sider também, ó. Sider aí também, marotão, top. Aí tem as variações ali, ó. Aí, ó, aí você muda aqui, tá vendo? O bom do pack dele é isso, você tá em uma ali, você já muda, você já escolhe outro. É bem da hora, né? Aí você já põe a caçamba, o tanque ali. A gente volta ali, aí se você quiser voltar, você volta. Vamos ver o baúzão aqui, ó. Tem as variações de eixos também, né? Olha aí, ó. 3E, 2 eixos ali. Aí vai mudando, aí vai aumentando o tamanho do baú ali. Lembrando que é reboque próprio, tá, galera? Olha, ó. Aí você volta, mudou ali e tal. Vamos voltar lá no Sider, mano, que eu tava mostrando ali. Aí eu mudei a variação, né? Vou achar ele aqui de novo. Aqui, ó. Aí você vem aqui e vai tá mudando aí, ó. 11 eixos. 11 eixos, arqueado, altura normal, 9 eixos aí, com quinta roda. Então, galerinha, tá aí, espero que vocês tenham curtido. É um videozão rápido mesmo, só tá pra mostrando aí pra vocês. Tá funcionando, eu testei aqui no Estradas do Brasil, que tá funcionando 1.38, tá? Mas creio eu que vai tá funcionando aí na maioria dos mapas aí que ainda estão funcionando. Parece que o mapa Eldorado, o mapa RBR, o mapa da Bahia, o mapa Orb aí, que é de busão, tá funcionando aí na 1.38. Mas para você aí que não for atualizar seu jogo agora, é só baixar e curtir aí na 1.36, 1.37, tá compatível com a maioria dos mapas aí.
tá ok? Então espero que vocês tenham curtido o vídeo. Mas o game valeu, tamo junto. E eu fui, salve salve aí Strike, valeu pelo pack, mano. Tamo junto, é nóis.